Palmas chega aos seus 25 anos com muita história para contar, novos desafios e novas metas. Para comemorar este primeiro quarto de século, nós preparamos uma programação que vai de norte a sul da nossa capital. Confira nossa programação. Dia 13 de maio, sessão solene na Câmara dos Deputados, em homenagem aos 25 anos de Palmas e também aos 5 ex-prefeitos da capital. Lançamentos e inaugurações de obras. Encontros com a comunidade. Ações educativas por toda a cidade. Corrida de Palmas. Campeonato de futebol. BMX, mountain bike, ciclismo. Mostra Internacional de Comédia. Desfile cívico. Tocatas com a Banda da Guarda Metropolitana. Lançamento do Museu de Palmas, que abrigará também a Biblioteca Municipal. Feira Gastronômica. Sessão solene na Câmara Municipal. E como é festa, vamos comemorar em grande estilo, com shows nacionais que agradam a todos. Aline Barros, Padre Fábio, Vitor e Léo, Fábio Júnior, Galinha Pintadinha. Prefeitura de Palmas. Novos desafios, novas metas.